E no último final de semana aconteceu no IEMA de Santa Inês a reunião de conscientização para a implantação do projeto Agropolo Rio Pindaré. Quem vai nos dar maiores detalhes sobre esse projeto que é do governo do estado é o Lima Neto, que é o coordenador geral em todo o estado. Lima, o que seria o Agropolo? O Agropolo, ele se desenvolve dentro de uma região de planejamento, né? O seu grande objetivo é você desenvolver todos os atores da região, o município, o produtor, o estado, e você desenvolver ações que vão conscientizar no objetivo da produção, da comercialização e da agroindústria. Como é que está a implantação desse agropolo aqui na região do Vale do Pindaré, uma vez que já existe na capital e em outro setor, não é isso? Sim. Hoje aqui no município nós estamos fazendo uma reunião com algumas autoridades, os bancos, as instituições de desenvolvimento, para que a gente possa fazer um planejamento, discutir um pouco o programa, levar essa informação do agropolo, né, como ele está no estado, como ele pode ser desenvolvido aqui na região, e a gente fazer uma implantação aqui no futuro. Esse futuro bem breve, tem uma previsão para essa implantação aqui? Não, está em breve, nós temos o Johnson, que é o nosso coordenador aqui na região, já vem desenvolvendo essa conversa, esse planejamento com alguns atores, e nós em breve, junto com o Estado, a Sagrima, através do nosso secretário Márcio Onassis, nós vamos fazer a implantação do programa até o final do ano. Obrigado pela entrevista, estou aqui com o Johnson, Jackson também, que é o coordenador do Agropolo Rio Pindaré. Johnson, já existe uma previsão, qual o próximo passo para realmente implantar o Agropolo Rio Pindaré aqui na região? Bom, como foi falado, isso aqui é a primeira etapa, foi essa sensibilização. E a segunda etapa, que será bem em breve, né? Isso aqui eu creio que até o começo do mês, será de fato implantado. Hoje os agentes, prefeituras, bancos, associações e produtores da região, eles foram convidados, estão participando, bem como também as instituições de ensino, fortalecendo a possibilidade dessa realização da implantação desse agropolo bem em breve.